estamos para mais um vídeo. Não estamos nós podendo ir lá na pista de motocross para treinar, devido à situação que estamos vivendo. Mas eu vou estar indo lá na trilha, mostrar para vocês aí. E um inscrito aí do canal, lá de São Paulo, ele chegou a mencionar a dificuldade que tem lá, está indo para as trilhas, distância. Mas nós aqui temos esse privilégio. Daqui, a trilha onde eu vou estar indo, a medalha, é bem pertinho. Nós vamos estar indo lá para você estar conhecendo. Se você ainda não é inscrito aí no canal, se inscreva, dê lá um joinha para fortalecer. Compartilhe com seus amigos e não se esqueça de acionar o sininho para as notificações. Que assim que eu postar um vídeo aqui, você será notificado aí. E tem mais. Enquanto eu vou estar indo para a trilha, vou deixar para vocês ainda assistir um vídeo muito top. Lembra lá daquele capote que o Guerra tomou lá na trilha? Me parece que foi no desconjuro. Depois vocês deixem no comentário se realmente foi lá no desconjuro. E também o Gilberto Amarelão. Que capote foi aquele? Confira aí, enquanto eu vou indo lá na trilha lá para vocês conhecerem também. Ok? Fui! Opa! Foi não, hein? Quase caiu, calma aí. Ah não, o Ronaldo de novo! Nossa senhora! Ué, Ronaldo, você tá doido? Você vai morrer! Ronaldo, aí você machuca de... Eita, Moser! Vixe Maria! Ai! Ah, não peguei lá embaixo não, rapaz. Vou dar um zoom. Puxa lá, puxa lá. Fanta Moser! Ô, Fanta. Ô, Fanta! Passa aí, ó. Passa no elas aí que nós vamos dar uma volta na trilha aí. Ô, Fanta. Tem um caminhozinho aí, ó. Nós vamos descer agora. 15ª tentativa do Ronan. Bora ver. Bora! Ai! Calma, Ronan! Tá comprando terreno. Opa! O que aconteceu aí, Ronan? Ih, gente! O homem vai ficar 30 dias sem... Meu Deus do céu, Você pode gente! dar essa moto pro Gabriel, você comprou um monte de terra já, ué? Rapaz! 10 homens pra tirar a moto. Essa moto paga uma parcela da terra do seu avô. Me ajuda aqui, pô! Esse Paulinho é bruto mesmo? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Certamente. Já tava lá. Senhor com Jesus. Levanta ela! Levanta o diabo! Acabou de estar com ela? Acabou de estudar?
motos. Gilson, volta a pedra. Dá umas pichadinhas aí, vem cá. O miserável é um gênio! Seu Guerra! Cai pra nós ver aí, Guerra! Ô Guerra, obrigado, Guerra! Olha as motocas pirata! Bota um vídeo, né? Não tenho teto. Ei, se não tivesse a joelheira, hein? Aquela que colocou lá no posto? Até eu machuco aquilo desse. Vai bater um barco ali agora. Ele vai até evacuar. Bateu na... Isso aí, galera. Tombinho. A galera aqui assistindo, olha só. A torcida. É verdade. A gente edita. Se tivesse treinado com o Rodriguinho, não pode não. O Rodriguinho já sabe fazer isso aqui. Pois é. Isso aí. Aprendeu como é que cai? A cara do homem, ó. Olha lá a cara dele, ó. O que eu vou falar pro Orlando agora? O que eu vou falar pro Orlando agora? Nossa, Aranha. Eu fiz errado, mano. Fala logo. Cheguei lá da trilha. Todas as nossas trilhas elas têm porteira, cadeado. O trio clube aqui de Mantena, eles têm essas cautelas para ninguém ficar bagunçando lá nas trilhas. E eu sabia que a porteira estava com cadeado. Hoje é feriado e eu não fui pegar a chave para abrir as porteiras, mas eu fui lá. E vocês vão ver aí pelo menos as entradas da trilha e também os estradão aí top aí.